O Ministério Público Federal apresentou no STJ o incidente de deslocamento de competência para transferir a investigação, o processamento e o julgamento do crime para a esfera federal. Para o relator ministro Reinaldo Soares da Fonseca, mesmo que as investigações conduzidas pela Polícia Civil Baiana tenham negligenciado a coleta de provas que pudessem incriminar os policiais, isso não teria causado prejuízo para a formação da convicção do Ministério Público, que não só promoveu a apuração própria, como também obteve as provas suficientes para oferecer a denúncia contra os envolvidos. Os ministros da terceira sessão do STJ consideraram que não foi atendido o requisito de demonstração de que os órgãos estaduais não teriam condicionado Condições de desempenhar as funções de apuração, processamento e julgamento do caso com isenção. Assim, definiram que o julgamento continua sendo de competência da Justiça da Bahia.